Meu parceiro e minha parceira, como vocês já viram aí no título, eu tenho aqui em minhas mãos um dos mouse gamer mais lendários da história dos jogos de FPS, principalmente de CSGO e que você com certeza já ouviu falar. E é esse cara aqui, ó. É o Zoe EC1. Mouse que foi e ainda é utilizado por um dos maiores nomes, se não o maior nome do CS brasileiro, que é o Fallen, que com Taco, Dizer e companhia trouxe pra gente alguns anos atrás o Major. Então, aproveitando que a gente vai ter edição aqui no Rio daqui a algumas semanas do Major, eu resolvi trazer para vocês um review completaço, com todos os pontos positivos, tudo que a gente tem para saber desse mouse que eu honestamente nem sei se tem ponto positivo para vocês entenderem um pouquinho do porquê que esse mouse é tão lendário e tão especial para tantos pro players. Então, sem mais enrolação, bora para esse vídeo. Fala galera, Jorge, tô aqui para trazer para vocês um vídeo que talvez o mais nostálgico e assim, especial que eu fiz até agora para vocês, por se tratar de um mouse assim que remete a muita lembrança, principalmente se você é 30 mais e lembra alguns aninhos atrás aí, quando a gente conquistou os primeiros majors, né? Que o Fallen, Coldzera, Fer e toda a galera trouxe pra gente. Esse aqui foi o primeiro mouse top de linha que eu tive na vida, há mais ou menos dois anos atrás, já que esse mouse aqui, inclusive, era meu e eu vendi para esse meu parceiro. Inclusive, Pink, obrigado por emprestar aqui para eu fazer esse review pra galera. E eu quero falar para vocês o porquê que ele é tão. Emblemático. A gente tá falando de um mouse que foi lançado em 2015 e continua aí hoje sendo, se não me engano, o segundo ou terceiro mouse mais utilizado no mundo pelos pro players, até de valorante e CS, inclusive. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Então se você gosta desse tipo de vídeos, reviews, unboxings e tudo mais de opinião do dono, se você é novo por aqui, eu te convido a se inscrever no canal, deixar seu like, comentar o que você gostaria de ver, que vai ser muito maneiro para mim. E assim, ó sem mais enrolação, vamos começar pelas características técnicas dele, falar de forma bem rapidinha e mostrar para vocês na prática o porquê que ele é tão maneiro. Então vamos ver aí as características técnicas do Zoe EC1. Começando pelo ano de lançamento, como eu falei para vocês, ele foi lançado em 2015, ou seja, são sete anos no mercado, contando com sensor, hoje 3360. Mais importante lembrar que ele foi lançado inicialmente com o sensor 3310 e sofreu essa atualização com o passar dos anos. Importante trazer para vocês também que ele conta com apenas 4 ajustes de DPI, que na realidade é mais do que suficiente falando desse mouse que conta com os ajustes 400, 800, 1600 e 3200. Porém, você deve estar se perguntando aí, ué, Jorgito, então eu vi seu vídeo do Deluxe, do M800, e se você não viu, eu vou deixar o card aqui para você ver depois, que é um mouse sem fio, custo-benefício muito da hora. Você falou lá que quanto mais atributos o mouse tem, quer dizer que ele tem mais qualidade. Sim, e é verdade. Mas a gente tá falando de um mouse que foi lançado há sete anos atrás com um único objetivo. Ser um mouse tanque de guerra, durável e que entregasse o máximo de performance. Sendo assim, se você joga CS, você tá ligado que a maioria da galera joga geralmente na sense entre 400 e 800 e dependendo muito, se você for um elige da vida você vai jogar ali na casa dos 1600 1300. Então, pensando nisso a Zoe não inventou muito, criou um mouse dentro da realidade normal da galera de utilizar, com uma de no máximo 3.200, que para mim já é muito alta, e ainda seguiu esse mesmo padrão quando criou as taxas de atualização, que são apenas três: 125, 500 e mil, sendo mil a mais utilizada e a recomendada para jogos de alta performance. Outra coisa legal de falar para vocês aqui é que ele conta com suítes Ruano Red, ele pesa aproximadamente de 97 quilos, ou seja, não é um mouse super leve como o caso do Logitech G Pro, que pesa ali seus 60 e 65 gramas, mas também não é um mouse pesadíssimo com mais de 100 gramas, como vários mouses aí do mercado. Então, é um mouse intermediário até porque a gente tá falando de um mouse grande. Então, se você tem mão grande, por exemplo, esse mouse aqui vai ser perfeito para você. Outra coisa muito importante levar em consideração é que esse é um mouse feito com design para destro, tá? Então, ele não tem a opção para canhoto. Então, se você é canhoto e você utiliza esse mouse com a mão esquerda, talvez ele não vai ser legal para você, porque ele não vai ter a pegada adaptável para esse tipo. Mais um detalhe também que é importante que eu trouxe lá no vídeo do M800 é justamente essas questões. Para você entender o tamanho da sua mão, se é uma mão média, pequena, Resumindo para você. Sua mão tem até 16 centímetros de tamanho da ponta da palma até a ponta do seu dedo, você tem uma mão pequena, se é de 16 até 20, mão mediana e de 20 em diante, você tem uma mão grande. Nesse caso aqui, esse tamanho de mouse ele é ideal para quem tem mão grande ou mediana, porque daí você consegue usar as três pegadas. Se você tem uma mão um pouquinho menor, talvez você não vai se adaptar tanto a ele. Até por isso, que você também já deve ter ouvido falar que existe o ZOWIE EC2 e o ZOWIE EC3, que as únicas diferenças para esse ZOWIE EC1 nada mais é do que apenas o tamanho. O design é o mesmo as peças são as mesmas então você não tem nenhum tipo de perda escolhendo um deles a única coisa que muda como eu vou deixar na tela para vocês aí é as dimensões de cada um que são particulares e adaptáveis de acordo com o tamanho da sua mão talvez você deve estar se perguntando não é jorgito então você só vai elogiar esse mouse ele só tem coisa boa para falar dele sim a verdade é que sim se a gente pode tentar dizer que existe um ponto negativo dependendo muito de você inclusive é primeiro é um mouse que o fio dele é muito simples como eu falei ele foi feito para ser simples prático e entregar o máximo de performance. Então ele tem um fio de plástico, não fio convencional, fio muito flexível, um fio com cabo bem longo e que, claro, se você tiver um bang ali, tiver um negócio para colocar em cima da mesa, talvez ajude. Muita gente acha frescura, eu particularmente não acho, inclusive eu tô utilizando ele aqui com o bang da Fallen, né, da Fallen Store, que é o bang tucano, que é fantástico também, ajuda bastante e te dá essa liberdade aí de, de fio na mesa, né, vai te ajudar bastante. Outra parada que eu falo também que é sensacional é a questão da durabilidade. A gente tá falando de um mouse aqui que tem aproximadamente dois anos, tá, Rapaziada, esse mouse aqui foi meu. Eu passei para meu colega, eu passei para esse meu amigo. Então ele já tem mais ou menos dois anos. E assim ó, como eu vou deixar para vocês ouvirem agora, os suítes desse mouse continuam impecáveis, zero duplo clique. É o que eu já li várias vezes. e Eu acredito é assim embaixo. É mais fácil esse mouse parar de funcionar 100% do que ele te dar um double clique, do que ele parar de funcionar o scroll, qualquer coisa do tipo. É material de qualidade prêmio, rapaziada. A gente não tá falando de mouse de 200 e 150 reais. A gente tá falando de um mouse de mais de 500 reais que entrega 100% tudo que ele oferece. Então aproveita. Ano já escuta como é que tá depois de dois anos de uso esse mouse aqui, ó. Se liga aí no som do clique dele até hoje. Outra coisa que merece elogio é o acabamento dele. Você vai ver que é um mouse que não conta com RGB, ele não tem nenhum tipo de frescura ou alguma coisa extra, né? Que eu falo assim, frescura depende, tem gente que acha que é, tem gente que não acha. Eu particularmente não ligo para RGB. Utiliza aqui no cenário para ajudar a gravar o um vídeo para vocês, mas ele não tem o RGB, é 100% sóbrio. E como vocês vão ver aí no detalhe agora, mesmo com esse tempo todo de uso, é um mouse que ele não apresenta desgaste. Então assim, não tem marca de gordura, não tem desgaste de botão, não tem botão frouxo. Os skates dele estão com bastante Marcas, mas como são skates de qualidade, continuam impecáveis. E lembrando que ele traz na caixa o original skate reserva. Então, assim, se meu amigo quisesse ter trocado esse skate, ele já podia ter trocado. Mas, como vocês já imaginam, se não foi trocado ainda porque continua bom, né? Então, assim, é o um mouse que já tem dois anos de uso e tem talvez ainda uma estrada muito longa pela frente para ser utilizado. Então, assim, ó, considerações finais. O que a gente tem que dar de nota para ele? De 0 a 10? Pô, daria 11, né? Sem nenhum tipo de exagero, tá, rapaziada? E eu sempre reforço para vocês: não se trata de uma propaganda, tá? Não tô ganhando nada para falar bem. Desse mouse, muito pelo contrário, eu tô sendo muito sincero por ser um mouse que eu já tive a oportunidade de utilizar. E você tem que falar um negócio pra você assim: ó: se você não tá querendo ir pra linha dos mouse sem fio, você não tá querendo um mouse pro player sem fio, como é o caso do Logitech G Pro X, que hoje eu acredito que seja o top de linha que a gente tem, esse aqui é a melhor opção pra você. Ou de repente o EC2 ou o EC3, de acordo com o tamanho da sua mão. Mas, se a gente for falar de qualidade, e mouse que inclusive é utilizado até hoje por nomes, como o caso do Cello na Imperial, do Config nas Tralhas, ou Renan no MiBR, por exemplo, entre outros tantos nomes, ele não é utilizado pelos próprios players à toa. Então assim, se você tá querendo dar um passo a mais na sua gameplay, tá querendo uma qualidade a mais para utilizar de mouse, esse mouse aqui ele é perfeito para você, deve sim comprar. É um mouse que eu acredito que na gravação desse vídeo tá custando ali na casa dos seus 500 a 600 reais ainda, muito próximo inclusive do Logitech do G Pro, do G Pro. Então assim, é mais uma preferência. Se você não quer sair do fio, é o melhor mouse que você vai comprar pro player. Se você quer sair de um mouse com fio e ir para mouse sem fio, aí, óbvio, o Logitech seria uma segunda melhor opção para você caso você não queira pegar o um mouse igual a esse. Então, assim, ó, sinceramente, pô, se joga, rapaziada. E vamos ser bem sincero, se o cara, se o verdadeiro Fallen utiliza esse mouse até hoje, não é à toa. E também não é à toa. Que se você já conferiu os produtos da Fallen Store, que inclusive tem um ali atrás de mim que vai sair na próxima semana um conteúdo sobre ele, você já viu que tem um dos modelos do professor que é extremamente inspirado nesse formato aqui, de tanto que ele gosta do mouse. Então, você já imagina. Que inclusive deve ser um mouse fantástico também. E de repente vale a pena você considerar e ainda ter um produto do professor em casa, né? Isso é muito maneiro. Então é isso, rapaziada. É um vídeo realmente curtinho. Link desses produtos eu vou deixar aqui todos na descrição: tanto do Logitech que eu falei para vocês, do Deluxe que eu falei que tem o um vídeo aqui no canal também, e desse Zoe aqui para você poder comprar caso você queira comprar. Você comprando pelos links você me ajuda infinitamente aqui por dar uma força pro canal. E se você chegou aqui até esse momento do vídeo e ainda não se inscreveu, eu te convido a se inscrever, dá essa moral pra gente. A melhor forma de você me ajudar. Da hoje, deixar seu like e deixar um comentário aí de qual produto você gostaria que eu falasse aqui, o que você gostaria de opinião, review, unboxing, enfim, seja lá o que for, beleza? E se você não assistiu os vídeos anteriores, eu te convido a assistir, ó, vou deixar aqui na lateralzinha para você. Te espero na semana que vem. Muito obrigado mais uma vez pela moral, eu vou ficando por aqui, beleza? Aquele abraço e valeu, tamo junto, tchau.